E agora vamos falar de trânsito. Reestruturação da Avenida Tancredo Neves foi retomada hoje e está alterando o trânsito. Está fluindo em meia pista. Noé Mira Marques, qual a alternativa? Boa noite. Olá, Mariana. Boa noite mais uma vez para você, para quem chega agora ao Cidade Alerta Sergipe. São muitas rotas alternativas, mas no momento o trânsito ainda não está em meia pista. Daqui a pouquinho o pessoal já vai começar a colocar as placas de sinalização. O trânsito a gente já percebe que está bastante intenso. Horário de pico é assim mesmo. E todo mundo sabe que essa obra começou em janeiro deste ano. A Avenida Tancredo Neves é uma das maiores avenidas da nossa capital. Ela tem 15 quilômetros de extensão, então é uma avenida muito grande e, claro, com obra, com reestruturação, tem muitos transtornos, tem engarrafamento, o trânsito fica em meia pista, é um transtorno necessário. E, claro, hoje vai ter a aplicação da segunda camada de asfalto na Avenida Tancredo Neves, então o trânsito vai ficar assim em meia pista, justamente aqui onde a gente está, nas imediações do início da Tancredo Neves com a Avenida Oswaldo Aranha. Mas para falar justamente sobre essas rotas alternativas, sobre a sinalização, como vai ficar o trânsito aqui nessa região, eu estou aqui com o Herbert Zuzarte, que é o coordenador de trânsito da SMTT. Boa noite para você. Quais são as rotas alternativas para quem não quer pegar o trânsito, para quem quer evitar essa obra por aqui? Ok, boa noite a todos. Então, a gente tem o início, né, o reinício da obra da Tancredo Neves. Vai ficar uma obra em meia pista. E rotas alternativas tem diversas. Tem daquelas que quem vem da BR-235, com destino aqui à nossa cidade, ele pode entrar ali à direita, na rua, na Avenida Carlos Rodrigues, que é uma avenida, que é uma BR, onde tinha antigamente uma concessionária, tem uma loja de piscina para o pessoal se situar. Essa via, ela dá acesso ao centro administrativo. Dá e vai chegar até a rotatória do Vila Vitória. Essa é para quem tem destino ao sul da cidade, quem venha da BR, quem venha do interior ou de outro estado, para não transitar pela Avenida Tancredo Neves, que está em obra. Já quem vem do Bugio, Santos Dumont, zona norte da cidade, é preferível que pegue a Avenida São Paulo e depois, consequentemente, a Avenida Augusto Franco. E aí ela também vai desembocar na região sul da cidade. E apesar de ainda não ter muito engarrafamento, o fluxo de veículos aqui ainda está muito intenso já, né? O trânsito ainda não está em meia pista, mas esse engarrafamento é esperado, é normal, é natural. Com toda a obra isso acontece, então daqui a pouco tudo vai estar em meia pista. Em qual trecho? Daqui do início da Oswaldo Aranha com a Tancredo Neves até aonde, mais ou menos? Então, a gente da SMTT vai estar sempre monitorando, evitando o transtorno maior possível. A gente vai estar monitorando a obra vai ter início embaixo do viaduto da entrada da cidade e ela vai seguindo em direção à beira-mar. Então, ela vai seguindo a uso e à medida que a obra for avançando, que for concluindo o recapeamento, a parte de trás vai sendo liberada. Os agentes vão estar sempre por aqui, monitorando a situação, orientando todos os condutores, porque apesar de ser um assunto que a gente está sempre falando, sempre orientando, tem gente que ainda é pega de surpresa, né? Isso, durante toda a obra, agentes de trânsito da SMTT de Aracaju estarão monitorando o local, auxiliando os condutores e ao pessoal da obra, que é para não ter nenhum tipo de acidente, nenhum sinistro de trânsito que atrapalhe a mobilidade da região da Tancredo Neves. É porque é uma questão de segurança não só para o trânsito, para os condutores, pedestres, mas também para os trabalhadores, para o pessoal que está na obra, trabalhando, dando suor aqui para melhorar a condição do nosso asfalto. Então todo mundo precisa de segurança no trânsito, né? Isso, segurança viária é primordial. A gente vai estar acompanhando toda a obra para auxiliar os trabalhadores que estão na execução do serviço, população em si, ciclista, pedestre, todos que fazem o conjunto do trânsito. E tem alguma previsão de horário para o trânsito ser normalizado? Então, o início está previsto agora para as 18h30, melhor falando, 19 horas. E o fluxo normal. Depois das 20 horas, ele normaliza, porque sai do horário de pico, o pessoal já chegou todo mundo em casa. Mas a SMTT vai estar dioturnamente aqui na obra.
Serão todos os dias da semana? Tem alguma previsão de quantos dias do trânsito em meia pista, desses trechos que a gente tem falado aqui? Então, a previsão inicial é que trabalhe apenas noite e madrugada. Cronograma completo da obra, é interessante que a gente procure informações, para não estar passando informações equivocadas diretamente com a IMURB. E quais orientações, quais dicas, além das rotas alternativas para evitar o engarrafamento, você sugere e dá para os condutores, para os pedestres, para todo mundo que transita por aqui? Então, que evitem a Tancredo Neves, só passe se for realmente necessário que venha para essa região aqui do USE, que não tenham outras rotas alternativas, tipo, por exemplo, o pessoal do transporte público que queira acessar o terminal, no início da obra vai estar interrompida o acesso, quem vem da BR. Então ele segue pela Oswaldo Aranha, chega ali na avenida Tiradentes, que fica atrás dessa loja grande aqui próximo da USE, faz o contorno e vai sair no retorno semaforizado, aí eles podem acessar tanto o hospital de urgência quanto ao terminal José Hollenberg Leite. Obrigada pela sua participação, Herbert. Bom trabalho para você e para os seus colegas. Então, o recado está dado, Mariana. Realmente, o trânsito vai estar em meia pista daqui a pouquinho. O pessoal já está aqui colocando as placas de sinalização. Por enquanto, ainda não tem muito engarrafamento, mas essa é uma previsão muito natural para todo mundo que passa por aqui. E só reforçando as dicas de trânsito, né, mundiais, internacionais, podemos dizer assim. Cinto de segurança, redução da velocidade, atenção redobrada, porque o trânsito não é brincadeira, estamos falando de vidas e, claro, é uma obra necessária. Desde o início do ano essa obra está acontecendo aqui na Avenida Tancredo Neves, diversos trechos já foram interditados, bloqueados em meia pista, então é algo natural que os aracajuanos, quem mora aqui na Grande Aracaju, já está habituado, mas sempre bom reforçar, sempre bom mostrar, avisar o pessoal para quem está aqui, os condutores, carros, motos, todo mundo precisa ter muita atenção. A gente vê agora muitos caminhões passando também, veículos de grande porte. Então, claro, atenção redobrada nesse momento. É preciso também muita paciência, porque uma hora a obra vai acabar, uma hora tudo isso vai passar. A pista vai estar novinha em folha para melhorar o fluxo de todo mundo aqui na nossa capital. Então, é isso. De por hora, Mariana, são essas as dicas. A gente segue mostrando o fluxo nesse momento, como é que está a Avenida Tancredo Neves. Ônibus coletivo também passando. O pessoal da SMTT já colocando a sinalização do trânsito em meia pista. Então, se você está saindo de casa ou está indo para casa, saindo do trabalho, fique atento, porque o trânsito aqui na Avenida Tancredo Neves, nas imediações da Oswaldo Aranha, a entrada da nossa cidade, estará em meia pista até às 8h30 da noite. Mariana. Obrigada, Mira, pelas informações.